chegamos ao nosso destino. Cá estamos nós para gravação do baixo. Valeu. É isso, mano. Às vezes eu quero, né, a gente... Deixar que tá bom, velho. Mas... Sim, porque eu acho que tá bom. É, tá vendo? Quando você dá o grave, deixa eu ver. Dá esse grave aí, dá esse grave. Deixa eu só suar. Deixa eu suar. Aí... Não sei, ele sobe não, né? O quê? Essa aí? Tã... Sobe agora ou não? É, pode decidir, vai gravar ainda. Pode, né? Posso subir todo você mundo? Acha que quer? Sempre tem outro ainda. É, eu sei, lá na frente você começou a subir. É, tem uma brasa que é duas que ele não sobe, que pelo menos que você gravou agora não sobe. Ah, ele deixa eu pegar essa virada aí. Demorou pra gente se tocar e esquecer o que passou. Pô, mano. Olha lá, não tá indo. Tá indo um pouquinho. Outra vez. Acabou o gás? Ah, não acabou não. E aí, mano? E aí, galera? Eu não tenho que ter ver. Você aí de casa? No seu sofá, no seu quarto aí? Aquele abraço, hein? Falou! Um pouquinho. Porra! Super transado. Foi transado? Foi supimpa e... Foi descolado, foi? Descolado e fashion e... E... atraente. Maneiro. Maneiro? Legal. Deixa eu ver aqui mais de perto. Diva, qual é a sensação de ser hold da No Duck? Bonita essa câmera. Tchurim, tchurim, tchum fry. Tchurim, tchurim, tchum fry. Olha essa bola, tá bebendo Guaraná. Você quer aparecer na Não Tem TV? Olha só como tem que fazer. Não tem que TV. Não, não, não tem que TV. Veja os vídeos que já nos mandou. Não tem que TV. Não tem que TV. Não tem que TV. Basta enviar para esse lugar, ó. No próximo episódio você vai estrelar. Ah, moleque. Direita. Tá estressado já? Mano, ele tá muito atrasado. Pouco atrasado, né? Pô, estressado. A Clarice já veio. Cobrar. Idiota, tem 3 minutos pra todo mundo passar na maquiagem e entrar no ar. Pra vocês, No Duck TV. Parecia uma garota inocente, mas no fundo ela provou. O assunto era a doutora, dava aulas de amor e eu dancei. Tá viajando? Como que tá a vida de vocês? A gente tá começando a tocar bastante agora. É, Jundiaí e região a gente toca bastante, já faz tempo. Agora aquelas tá... festas maravilhosas lá da uva, do morango. Festa do morango tem agora em agosto, vamos estar presente.
E a gente tá saindo pro interior todo de São Paulo, Rio Claro, São Carlos. Agora estamos indo pra Água de Lindóia, pertinho de Minas. Estamos começando. E com o CD saindo, a nossa intenção é divulgar, é claro. E aí, galera? Beleza? Queria agradecer todo mundo que tá vendo a Nodank TV. Tá sendo muito bom pra gente. Em breve o CD tá na área. É isso aí, valeu. Próximo episódio, vamos conferir a gravação das guitarras. Eu e o Chapolinha sofrendo na mão do Tadeu lá. Vambora.